Respira, bota fé. Vai curvar bem pouquinho agora. Tem que curvar tudo meio que junto pra fechar, né? Acho que aquelas espumas acho que vai ser útil aqui também, né? Fazer uns calços, né? Uhum. Sobrar da frente ou de trás, a gente usa a grosa, né? Mais ou menos isso. Uhum. Foi? Foi. Mas agora, como eu sou virginiano, eu não vou fazer o último assim, né? Vamos carregar?